Há exatos 199 anos, Dom Pedro era coroado imperador do Brasil. Em 1º de dezembro de 1822, ele foi sagrado e coroado como Dom Pedro I. Foi a partir de então que oficialmente ele deixou de ser príncipe regente e tornou-se o primeiro imperador do Império do Brasil. Para comemorar a data, Dom Pedro I criou na mesma data a Ordem Imperial do Cruzeiro do Sul, transformando-a em um símbolo do poder imperial brasileiro. Ela foi a primeira genuinamente nacional e tinha o objetivo de condecorar os homens cuja participação na vida política nacional tivessem grande reconhecimento, fossem eles brasileiros ou estrangeiros, ainda que seu desenho tivesse inspirado em modelos franceses. O nome escolhido foi baseado na posição geográfica do nosso império, do qual era possível observar a constelação do Cruzeiro do Sul. Nesta data, alguns indivíduos foram premiados e coube a eles oferecer alguma doação destinada aos mais pobres. Dia de festa patriótica no nosso país hoje. Dia de relembrar momento tão ímpar de nossa história, a coroação de nosso primeiro imperador.